Impossível não passar um filme na cabeça. Essa primeira temporada foi muito maluca. Eu saí do sub-20 e vim pro profissional. No começo, tudo muito incerto. Fui conquistando meu espaço aos poucos, jogando bem aos poucos, fazendo gols, conquistando a confiança da torcida e principalmente do treinador, que me deu oportunidades para jogar mais e mais. Com isso, foram acontecendo várias coisas. Fizemos uma dupla incrível com meu amigo Kyogo, que infelizmente foi vendido. Tivemos jogos difíceis, clássicos, Champions League, jogando contra o Borussia Dortmund, jogando contra o Real Madrid, assistindo os caras aqui na nossa casa. Indo no Santiago Bernabéu, com o estádio lotado, quase fazendo um gol, jogando também pela seleção. Sim, essa temporada foi marcada pela seleção. A gente foi convocado pela primeira vez e a gente representou muito bem a nossa seleção. E com ela veio o meu primeiro gol de falta. No segundo jogo, mais um gol. Importante também lembrar que fechamos nosso primeiro patrocínio esportivo com a Nike, a marca que eu sempre gostei muito. Cara, que temporada doida. Agora estamos aqui na reta final e temos chance de sair dela com dois títulos: o Campeonato Escocês e a Copa Escocesa. E o nosso primeiro desafio desse último episódio da primeira temporada é simplesmente Rangers na nossa casa. Vencendo, muito provavelmente a gente conquista o título antecipado. Então, vamos com tudo pra cima. Vamos com a gente, torcida. Precisamos vencer aqui e aí acabou-se. A gente vai botar a mão de fato na taça. Vamos pra cima aqui, ó. Escapei do primeiro. E dá. Tamo confiando com você hoje, hein. Girou bonito. E dá. Não dá. Não dá com Idá. Carter. Young, tem um Idá na frente. Confia nele, vai. Voltou aqui no Angels. Opa. O cara me segurou ali, juizão. Você tá vendo, não? Pra cima aqui. Escapei do primeiro. Tentou me pegar, não conseguiu. Vamos, vamos, vamos. Toma! Toma! Gol! Pra começar bem. Uma arrancada fatal. A torcida faz a festa. Tentou me pegar, não encontrou não. E aí o goleiro? Ah, meu goleiro. Ah, meu goleiro. Você não viu a cor da bola. Tentou um, tentou dois, tentou três. Ninguém me parou. E a bola parou. Só que no fundo da rede. Escapamos? Tô assim. Sem muita ideia. Virou, bateu. Ajeitou, bateu. É jogo decisivo. Vai, vai Johnson. Vai mandar na área. Boa bola, hein? Ó o chute. Ai, se ele solta o Idaia, tá ali. Se o Idá ia conseguir fazer, aí é outra coisa. Deixou muita gente aqui, acabei perdendo. Vai, Bernardo. Valeu, valeu, foi mal. O passe foi forte, mas ó, bola nossa. Vocês viram a minha vontade, né? Já pedi aqui. Ah, Bernardo, dominou mal. Ih, que bola. Schmeichel, Schmeichel. Nossa, que golaço. Eles empataram o jogo. A tabela foi feita rapidamente, passou nas costas, a defesa ficou parada. E aí, sem chance pro Schmeichel, não teve chance mesmo. Um chute muito forte colocado. Tenta roubar, gente. Faz uma pressãozinha aí. Johnston, vai lá, cara. Carter, dá um... Não, na verdade, Carter tem que ficar. Não vai no meio campo, não. E agora? Estão vendo os caras tocar, tô falando. Johnston, vai com vontade. Não pode deixar os caras virar, só faltava, velho. Ó, os caras estão chegando bem, pô. Ó o meio do time. Ali o meio, tem um meio sozinho ali, um volante. Demorou. Boa bola. Ah, Angels perdeu. Cheguei roubando. Mas já toquei errado também, hein. Que isso. Segundo tempo, pífio. Nosso time não conseguiu jogar o segundo tempo. Eles criaram um pouco também, mas eles seguraram bem a bola. Tiveram posse de bola aí bem grande comparando com a gente. E não, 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 Schmeichel. Boa, Schmeichel. Cuidado, cuidado. Ai, não sobrou pra cá. Olha isso. Tenta sair correndo. Não sei se vai dar tempo, acho que não vai dar tempo de nada. É, acabou. Acabou, mas foi o suficiente, eu acho. Vamos ver, ou não. Tem gente vaiando, tem gente aplaudindo. Ainda não confirmamos o título.
Não foi nessa partida. Pelo meu desespero, o título não veio. E mais uma vez aqui premiado como atleta do mês, estou muito feliz, agradecendo a torcida. E estou na expectativa de talvez ganhar o prêmio de melhor jogador da temporada do Campeonato Escocês. Vamos ver, tem uma briga boa. Danilo, artilheiro, também tem jogado muito. Acho que o prêmio está entre nós dois. Rangers já jogou a partida dessa rodada e venceu o Hurts por 4-1 e chegou a 74 pontos. Está 2 pontinhos atrás da gente. Nós vamos jogar agora, a gente tem que vencer. Se a gente não vencer, vai tudo para a rodada final. Vamos lá, gente. Ah, marcação aqui, escapamos. Calma. Uma giradinha. Tem ninguém ali no meio, ó. Agora que apareceu aqui. Correu. Joga lá na ponta. Aí, vamos! Pegou, que defesa! Aí, dá, mandou bem, cara. Quem sabe de cabeça, então. Tirou. Carter foi puxado, juiz. Calma. Deu uma balançadinha. Aí. Muito mal. Agora e dá. Gira e chuta e dá. Isso! Nossa, todo desengonçado quase fez. Opa. Ficou pra trás ali. Já soltei aqui. E dá. Vamos escapar. Voltou. Vai! Pra fora, eu falei, faz e me abraça, Ian. Cara, tinha tudo. Olha isso. Vai, Ian. Pegou muito mal. Estamos chegando bem. Cuidado. Oh, não. Nossa, um pé salvador ali, hein. Boa, foi o Carter. Cuidado. Tio Michael. Vamos ver se ele é rápido o suficiente. Não, deu uma paradinha. Boa, Johnston. Passa meio curto. A gente deu um jeito. Paulo Bernardo. Ai. Isso aí. Ai, quase. Correu. Olha lá. E dá. Vamos. Toma. Vamos. Pra botar o Celtic na frente. Bora! Agora o título vem! Boa jogada e o Idá, hein? Acertou, ó, teve a calma, girou bonito, passou. E a esquerdinha funcionou, que é uma beleza. Só um tapinha sutil, ó. Um tapinha lindo, tirando completamente do goleiro. Vamos lá. Escapando aqui. Ai. Dormiu, eu roubei. Agora eu que dormi, mas a bola ficou comigo ainda. Procurei o Idá. Idá, vou passar lá, ó. Bateu de primeira. Pegou. Vamos. Pegou de novo. Boa, recuperamos. Vai. Chega batendo. Salvou. É um massacre do Celtic e eles vão se segurando pelo goleiro. Tô aqui. Oh, vou embora. Vou carregar. Aí dá. O que você vai fazer aí, dá? Isso! Usou bem o corpo agora! Quase que ele conseguiu fazer uma jogada boa ali de proteção, de pivô. Mas ele tem dificuldade, apesar de ser alto. Agora, Idá. Ah! Cuidado, gente. Cuidado. Não. Tio Michael, segura. Boa. Saiu mal. Mas consegui salvar aqui essa bola. Acabei perdendo. Não podia ter perdido a bola também, não. Vou voltar aqui, gente. Vou voltar. Não deixa bater. Boa, Carter. Acabou. Acabou e acabou mesmo? Ainda sem comemoração de título. Ah, não. Agora temos. Comemoração de título. Finalmente acabou o campeonato escocês, que é todo estranho. O título é nosso. Faltando uma rodada pro final. Reservada para essa partida de hoje. O resultado era o que menos importava. Os jogadores só queriam mesmo era poder erguer essa taça e comemorar com a torcida.
Não apareceu nenhuma cena do troféu. Não sei se ainda vamos ter ou se realmente só foi aquela comemoração ali no campo meio sem graça. Mas enfim, notícia boa. Cheguei a 53 partidas e 26 gols marcados. Que número excelente, números incríveis aí pra primeira temporada. Com a vitória, a gente foi pra 79 pontos e, como eu falei pra vocês, o Rangers não tem como chegar na gente. O Rangers tá com 74. Mesmo que vença a partida dele, ele não chega a 79 pontos. E esse jogo é contra o Hurts. E aqui tem um detalhe interessante. A gente vai enfrentar o Hurts agora pra cumprir tabela. A gente já é campeão. O Hurts não tem mais chance também. E na próxima semana, a gente vai ter o Hurts na final da Copa Escocesa. Aí sim, valendo o título contra eles. Então, teremos um aquecimento e um jogo oficial, vamos dizer assim, um jogo que realmente vale. Vai ser bom pra treinar. Essa é a parada. Claro que a gente também não quer perder pra eles em nenhuma das duas partidas. Já vamos pra cima deles. Tá tentando me puxar aqui, hein, juizão. Opa. Bola é nossa. Vai, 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 Bernardo. Boa bola. Ai, foi bem. Cuidado, estão chegando aí pela ponta, o Oda. Boa, Alex. Mandou bem. Aí, Bernardo. Vamos virar esse jogo. Que tapa. Que tapa pro nosso ponta lá, velho. Olha a liberdade. O que, que ele vai fazer? Vai cruzar, Yang? Vamos tentar. Ah. Ficou com eles. Ih. Cuidado, cuidado. Temos que ficar ligado, hein. Esse passe no meio da defesa não pode rolar. Trocaram um passe ali, ó, no meio da defesa. O cara recebeu sozinho. E aí o outro chegou por trás do lateral também. Todo mundo dormiu. Tem que chamar a atenção da galera. Boa roubada. Ficou na dividida, ficou com eles. Boa, Bernardo. Ida. Foi bem, Ida. Tentativa foi boa. Boa bola. Consegui ajeitar aí. Angels, cuidado. Isso, girou bem. Olha lá. Vem, vem, Bernardo. Cuidou. Ida, quer dizer? Isso. Opa, opa, juiz. Pênalti. É isso, juiz. Chegou na maldade na perna aqui. E toma cartão amarelo pra ficar ligado. Tá bravo por quê, amigo? Você fez pênalti, você sabe. Que isso? Olha o replay aí. Ele ainda quis argumentar o quê? Vamos lá, tô preparado. Bora. Toma. Tá lá. Gol! Pra empatar. Eu sei, a gente é campeão, mas eu não quero perder esse jogo. Categoria. Tirei bem do goleiro. Alex, e dá. Vou tentar uma arrancada aqui no meio, tá difícil. Escapei. Tive que soltar a bola. Voltou. Vamos tentar colocado. Ah! Quase! Apesar de ter ido no meio, foi forte. Agora vai sair aquele gol, Carter. Vamos lá, tamo com você. Vamos pular junto, Carter. Foi pra outro. Salvou o goleiro. Vai, Carter, agora é o seu gol, Carter! Cara, meu Deus, o que foi o Ida que fez isso? Era do Ida, tá? Foi o Ida, não era o Carter que tava brigando. Ó, ele ganha na cabeça. Mas tudo bem, aqui tava difícil mesmo. Só que ele ganhou na cabeça. Aí o Ida vê a bola na frente dele. Vai, Ida. Ele dá uma parada. Ó, ele foi lento, tá ligado? Ele parou. Vai, Ida, faz. Aí ele se atrapalha todo, não consegue chutar. Aí quando ele tenta trazer a bola pra dentro de novo, ó. Ele tenta trazer a bola pra dentro de novo. E aí foi escanteio, né, meu juiz? O juiz deu o tiro de meta, mas ó. A bola não tinha saído. O Ida bota ela pra dentro do campo. E o zagueiro tira. E aí a bola pega no Ida de novo. Mas eu acho que quando pega, ó, já tava fora. Cara, que doideira, Ida. Vamos, Ida. Mandou bem, tá? Toquei aqui de lado. Toquei mal, mas deu certo. Vamos. Ida. Ai, ai, ai. Mandou bem agora. Valeu, Ida. Dessa vez você fez direitinho. Cuidado. Tio Michael, bem. Vou ficar aqui pra puxar contra-ataque. Se a bola vir pra mim, eu vou meter correria. E veio. Escapei aqui do primeiro já. Agora é correr mesmo. É se mandar. É esgotar tudo que eu tenho aqui de energia. Ai, me emocionei. Era pra ter soltado um pouquinho antes. Cuidado, meio da zaga. Não pode dar. Agora vai, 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 vai. Nossa senhora.
Quem não faz, leva. Perdi o contra-ataque. Eles tiveram o contra-ataque e fizeram. Já perdi. Não vai dar pra escapar aqui não. Aí dá. Foi bem, dá. Vai pra área. Ai. Vai dar. Vamos, passou perto e dá. O juiz apita. Infelizmente a gente perde o último jogo, tá? Mas não importa. Hoje é dia de comemorar. O campeonato escocês tem dono. E o dono é o Celtic. Bom, estamos aqui na premiação do melhor jogador da temporada. Tem o Kaká aqui apresentando. E caramba, olha quem é o vencedor. Eu ganhei o prêmio, eu nem acredito nisso. Eu sabia que tinha chance, mas eu tava achando que o Danilo ia levar. Caramba. Com certeza, eu tô muito feliz com isso aqui, tá maluco. E as notícias não se falam em outra coisa, né? Celtic campeão. Lucas, melhor jogador do Campeonato Escocês. Estamos presentes também na seleção da temporada, tá? Junto com o Scales e o Bernardo. São os únicos três jogadores do Celtic. O Danilo ali, o brasileiro artilheiro, também tá na seleção. E o próprio Danilo foi o artilheiro com 21 gols. E o Schmeichel foi eleito o melhor goleiro da competição. Quem ganhou o prêmio de melhor assistente foi eu mesmo. Em 38 partidas eu fiz 10 assistências e garanti o prêmio. E olha, quase deu pra buscar artilharia também. A gente ficou com 20. O Danilo ficou com 21. Foi muito perto. Depois da festa, vem novamente o que importa. A final da Copa da Escócia. E agora a gente vai ter a revanche contra o Hearts. Eles venceram o último jogo do Campeonato Escocês. Eles não tinham mais chance, mas eles venceram. A gente já queria ser campeão de qualquer forma aqui da Copa Escocesa, mas agora com essa revanche, a gente vai ainda com mais vontade. Já vou pra cima. Vamos lá, jogo valendo título. Calma. Ai, a bola escapou. Achei roubando. Já toquei errado de novo. Não podemos ficar nervoso. Temos que jogar nosso jogo, tranquilo. Pronto. Isso. Acho que não tem momento de euforia mais concentrada do que numa final de Copa. E é exatamente isso que a gente. Olha a marcação deles. Bernardo. Boa, Bernardo. Mandou bem. Eles estão fechadinho. Ai. Vambora. E dá. Vai passar lá. Vambora. Ah, tava impedido, eu não vi. Deu mole e roubei. Passar lá do lado foi mal. Tô dando muito passe errado. Tem que abrir o olho, pô. Vai lateral, vai lateral. Não. Carter, fecha. Fecha, Carter. Fecha. Schmeichel salvou. Vieram de jogada curta. Caramba, não deixa. E dá, ganha aí. Pressão deles. Estamos presos aqui atrás. A gente não consegue sair daqui. Ó. Dá o combate no Forrest. Isso, Carter, bem. Vai acabar o primeiro tempo. Mais um passe errado do nosso time. E dá. Ah, juiz, para. Foi nada não, cara. Vai acabar o primeiro tempo. Péssimo primeiro tempo do nosso time. Nervoso. Errando muito passe. Que bola é essa? Perigosa. Tá maluco. É respirar, intervalo, conversar com o nosso treinador e voltar melhor. Mais ligado, né? O time tava bem desligado nesse primeiro tempo. Aí. Vamos construir a jogada como a gente sabe.
Nossa, meio ruim aqui, mas deu um jeito. Sai, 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 sai daí, tá me atrapalhando, tá me atrapalhando. Tá me atrapalhando, sai daí. Ida. Não, Ida, não. Aí, boa bola. Errou. Ida, briga. Usa tua altura pra alguma coisa, Ida. Vai, Ida. Assim de saída. Mandou bem. Tem no meio. Vamos ganhar. Ah, o cara foi bem. Boa, Carter. Aí. Cruza. Ou chuta. Cruza, ou chuta. Chuta. Ah, pegou. Chegamos bem. Melhoramos o segundo tempo. É agora. Paz. Ah. Olha o contra-ataque deles. Chega alguém. Tô tentando. Alguém para ele. Que isso? Fiz a falta, o cara conseguiu escapar. Alguém para ele. Mano. Tive que fazer falta de novo, tá? Cara, eu tive que fazer falta duas vezes. O juiz mandou seguir. A primeira ele fugiu e depois ninguém parava ele. Olha lá, fui pra pegar mesmo. Até acertar. Ganhei um cartão amarelo, mas tudo bem. E agora? E agora? Boa. Cuidado, tem um espaço muito grande para ele bater. Não, não, não. Todo mundo olhou. Todo mundo olhou. Olha isso. Vai dar, chega perto. 1-0 para eles, eu vou falar, hein. O Hurts foi uma pedra no nosso sapato nessa temporada. A gente foi campeão do Campeonato Escocês, mas acho que na partida contra eles a gente perdeu. Aí na última rodada a gente perdeu contra eles. E agora na Copa a gente vai perdendo contra eles de novo. Que isso? E é reta final de jogo. Ah, todo mundo olhando. Não, time, pelo amor. Tá impedido. Vamos lá. Agora depender do Ida aqui é complicado também, né? Ida, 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 solta a bola, Ida. Faz a tabela, procura alguém pra tabelar. Vai acabar o jogo, a gente não consegue ficar com a bola no final. Desesperador, é agoniante. Eu não posso ser expulso também, né? Tem que cuidar, não posso fazer falta. Ah, não, vamos tomar mais um ainda. Na trave. É. Infelizmente, o título da Copa Escocesa não veio. Muito triste, muito triste. A gente melhorou um pouco no segundo tempo. Mesmo assim, eles foram fatais. Primeiro tempo deles foi melhor. Segundo tempo deles, na metade do final, foi melhor. E eles aproveitaram a chance. Infelizmente, não deu pra gente. E assim termina a nossa Copa Escocesa, né? 1-0 pro Hurts. Foi uma Copa complicada, a gente teve jogos difíceis em todas as rodadas. De qualquer forma, não podemos negar que foi uma temporada em tanto pra gente. Começamos simplesmente com 75 de classificação geral e agora estamos com 87. Viramos um jogador de seleção. Começamos a ganhar destaque mundo afora. Marcamos 27 gols na primeira temporada e fizemos 11 assistências, com uma nota aí total de 8,41. Campeão do Campeonato Escocês, vice-campeão da Copa Escocesa. Muito obrigado, foi uma temporada absurda. Agora eu tenho que sentar com meu agente e pensar o que vai ser da próxima temporada. Mas uma coisa eu tenho certeza, a nossa aventura só tá começando.